Bonita essa praça, né, velho? Manhuaçu dos velhos tempos. Época de 25 anos para trás, mais ou menos, né? Eu não vou fazer, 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 eu não vou fazer
Cadê? Vai aparecer lá com o Google? Não, não. Vai aparecer lá com o Google. Vai ter. Pode. Já vai contar. Tá beleza, né? Tu tem nem fundo, graças a Deus. Você quer que eu me grava, tá? Não. Cadê o seu... Ô, seu João. Oi. Como é que o senhor passou esse 88 maravilhoso? Esse Sarney que... Deu tudo de graça pra todo mundo o ano todo. Todo mundo gosto. Ela... Gravando nada. Fazer pegar. Deixa lá, igual nós tu fala. É. Não, não. É a senhora. Que é que viu? Que é você? Ah, não sei o que é. Não sei o que é. Com 12 anos de idade, não aposenta, né? Deu, ué? Passa na televisão da senhora, né? Passa. Os pombos aí, Zé, tá vendo, Zé? E vem pra cá? Descendo, estão muito longe. Olha eles ali, olha. Que beleza, olha. Ó, posaram, né? Olha aqui perto, Zé, tem uma regulagem aqui, ó. Eu levo longe, trago perto, faço qualquer negócio. Aí, tá aqui dentro já.
Quer pensar? Sai pra fora do mundo. Não, não tem problema não. Ah, já peguei de qualquer maneira. Por que, vai?